passou. Ao mesmo tempo que intenso, meia dúzia enganou. Sem nenhum consenso, certa hora o firmamento registrou. Agora é lenda, já tá feito, o universo conspirou. O pensamento é o combustível, não só do mundo mental. Gente fina, cavaleira e intelectual. Chegar primeiro, seja qual seja a circunstância, e te governa do remoto tempo de infância. Te eleva e te dispensa só de te afirmar, mas não consegue se manter se não alimentar. O universo é mental, assim dizia Hermes, e dito e feito, como efeito triunfou. E assim impera, impera, dados de uma nova era. Pensamento é combustível, não só do mundo mental. Gente fina, cavaleira e intelectual. Chega primeiro, seja qual seja a circunstância, e te governa do remoto tempo de infância. Te eleva e te dispensa só de te afirmar, mas não consegue se manter se não alimentar. O universo é mental, assim dizia Hermes, e dito e feito, como efeito triunfou. E assim impera, impera.